Ah, que está ali no chão. The referee from this game is Evgeny Zotin.
Thank you.
cena é que o tempo para. Thank you.
para depois quando o resto vai chegar. Thank you.
foco aqui, não é? Também eu, o Marco está aqui no inverso, no ângulo alternativo. Os treinadores. Caralho, tem que se adaptar, não?
Quem é que está no ar? Só fala quando está no ar, quebrando.
Não estava aí para trás.
Thank you.